Jeep Renegade Turbo T270. Engata ré, faz um barulho, um vibrado lá dentro. Resolvido o problema, galera. Esse aqui é o coxinha inferior do câmbio, chamado limitador do câmbio. Ele é responsável por tirar a vibração do câmbio para a carroceria. Com o tempo, essa borracha vai se desgastando, tá vendo? Ela vai encaixada aqui dentro. Com o tempo, ela vai se desgastando e estoura. E aí é onde começa a fazer barulho no coxinha inferior. O que você tem que fazer? Trocar o coxinho para resolver esse problema. Esse carro tem 3 coxinhos, do motor superior, esse aqui inferior e o de baixo do câmbio ali, debaixo da bateria, beleza? Nesse caso aqui era só o limitador inferior que estava causando esse barulho. Trocamos ele e resolveu o problema. A dica para vocês aí, pode comprar na internet, entendeu? Se na internet você vai achar por uns 700 reais, 800. O mecânico vai te cobrar aí uns 300, 400 reais para trocar ele. Beleza? Oficina independente aí. Grande abraço aí, assista nosso curso aí. Valeu, galera.